Informações que chegaram até a nossa produção da TV Ouro Vivo, do programa J9 Notícias, que aqui na cidade de Lima Campos tinha uma casa intitulada como a Casa Mal Assombrada. É isso mesmo, e a nossa equipe veio conferir, saber se realmente existe essa casa aí tão assombrada a ponto de não morar ninguém. Agora, nesse momento, nós estamos no povoado Bom Jesus, aqui em Lima Campos. Vamos tentar conversar com os moradores para saber se realmente condiz essa história da casa mal assombrada. A gente vai tentar conversar com os moradores para saber se realmente essa história é verdade. Nossa terceira tentativa, procurar alguém que nos diga se realmente essa história é verdade. É verdade que aqui tem uma casa mal assombrada? Aqui diz que tem, né? Eu já vi a luz mesmo acesa, mesmo andando por ali, por cima daquele morro. Já morou alguém nessa casa ou já tentou morar? Já morou, mas já saiu muita gente de lá. O que que acontece lá? Lá é visagento mesmo, muitas visagentes. Como? Tipo o quê? É batendo nas panelas, mexendo, arrastando chinelo, essas coisas. Bom, então segundo ele aí, realmente tem essa casa mal assombrada. E nós iremos conferir de perto para ver se realmente essa casa é mal assombrada. Será se eu vou conseguir? Depois de investigarmos, nós conseguimos encontrar esse proprietário dessa casa tão famosa, intitulada como Casa Mal Assombrada. O pessoal comenta, né, que é mal assombrada, só é que eu mesmo nunca vi nada não. Se o povo comenta é porque é algo de anormal, digamos assim, o povo já viu. Segundo eles comentam. Agora tem um vizinho meu aqui que pode dar melhores informações, né? Então... Mas já morou alguém nessa casa? Ou... Já morou meu irmão, já morou meu tio. Dormia só, por sinal meu tio até saía de lá alta da madrugada. É mesmo? Então... O que ele lhe dizia? Por que ele saía nessa alta de madrugada? Eles diziam que ela via alguma coisa irregular, né? Alguma coisa incomum. Então, que eu vi até hoje nada, né? Agora, se tu quiser ir lá para confirmar se é assombrado ou não, vamos lá. O senhor topa aí comigo? Topo. Se você topa aí descalço. Tem que ir descalço? Lá é complicado para subir. Não, o excesso é bom. Pô, você topa comigo? Topo. Bom, então eu encontrei o proprietário e ele disse, se você quiser ir lá, eu vou com você agora. E nós iremos e você daí de casa vem comigo também. Vamos lá? Thank you.
Olha, gente, nós estamos a quase 40 metros da casa, digamos assim, mal assombrada, né? Titulada como os moradores falam aí. Olha o tamanho do morro que eu tive que subir para mostrar para você essa casa mal assombrada. E eu vou confessar a vocês, eu já estou ficando, ó, arrepiada. Será que eu vou conseguir chegar até lá? Você vai saber agora. Seu amigo do proprietário dessa casa, nele nos informou que o senhor que já viu aí algumas coisas anormais, é verdade? É verdade, eu vi. Eu ouvi muitas vezes. A gente sunta a pancada, bater palma. Aqui mesmo bem aí uma pessoa já passou por trás de mim sem ser nada, eu observei. Eu tô aqui nessa roça bem ali, aqui do Paiozinho, eu sunto muita zoada à noite aqui. Mas isso aí é besteira. E são os primeiros donos que morreram e visitam aqui. É mesmo? Pode ser. Só acredita nisso? Eu acredito, porque tá ouvindo tal morte. A pessoa quando morre, aquele espírito dele sobe naquele sonho, é um sonho que ele tem. Ele tá na outra vida, mas naquele sonho. Quando vai embora, desencarna, mas naquele sonho. Ele vai andar naquele sonho, visitando as coisas dele, tudo isso, só aquele pensamento dele. Quantas pessoas já moraram aqui nessa casa? Aqui não morou ainda ninguém. O primeiro dono daqui foi ali Magalhães de Souza. O dono, o tio desse rapaz aí. Ele dormiu uma noite aqui, porque eu trabalhava aqui 6 anos e 4 meses também com ele aqui. Eu vigiava, tinha energia, tinha toda coisa aqui, tinha muita coisa guardada. Aí eu tive uma viagem em Teresina, ele não podia estar aqui à noite, ele veio dormir uma noite aqui, somente só isso. E o que ele conta? O que ele conta dessa noite que ele dormiu aqui? Ele não viu nada. Não, era nova a casa, tá recente. Aí quando morreu, ficou para o pai desse aqui, Ismael. Aí o Ismael morreu, ficou para a viúva, mãe desse aqui. Aí todos morreram, esse aqui é o encarregado, é o dono daqui. Hoje ele está aqui, eu trabalho com eles aqui. Ele me ajuda, eu ajudo ele. Aí a gente trabalhando aqui. O senhor topa em conhecer a casa comigo, os cômodos da casa? Mas o senhor promete que não vai me deixar só? Não, fica só não. Não vai me deixar só não, né? Não, não vai ter Eita, nada. Eita, não vai ter nada não? Sabe. Pois tá bom, vamos lá conhecer a casa mal assombrada. Vamos lá. Toda hora aqui, no dia da noite, aqui, esta sala aqui era a sala que... Esta aqui era cheia de tudo. Essa casa aqui era cheia de tudo enquanto. Aqui tinha muito legume, tinha visita de amigo dele, de pedreiro, de todo lugar, sabe? Aí foi quando ficou pra ficar desse jeito, entendeu? Então nós estamos aqui na sala. Aqui era um quarto, meu cinegrafista. Aqui era uma dispensazinha. Dispensa, aqui é dispensa. Aqui tinha tudo, viu? Aqui. É. Agora, o ano passado, eu fui esperar uma caça bem aqui, ó. Ali no pé daquele buraco, tinha um buraco de um peba. Eu fiz uma espera, tem uma ração e fiquei sentado bem aqui. Mostra pra mim, meu cinegrafista, mostra onde ele tá pedindo aqui. Repita de novo, senhor. Ali tinha um buraco, de fato tá até ainda. Aí um peba começou a andar por ali, eu vi uma serva de milho. Tentei de vir à noite esperar, minha espingarda. Eu sentei bem aqui. Aqui tinha calçada alta, tava autônoma. Sentei bem aqui. Dali nasceu uma pisada dentro do mato, eu pensava que era um viado, né?
Aí eu fiquei assim, arrepiado, aí uma pessoa passou por trás de sem ser nada e entrou aqui. Aí arrumaram. Um vulto. Hein? Um vulto. Não, eu não suntei, não vi, só vi a pisada de sapato. Pisada de sapato? É, por trás de mim, aqui me selei assim, fiquei com um bocado de... Eu não conformei. Aí disse, fui embora, não provoquei. Aí foquei a lanterna, nada. Achei que fosse o dono da casa que estava visitando, né? Hoje, pelo que nós vemos assim, a casa está abandonada. É, ela é visitada, mas está abandonada, não mora ninguém, né? Está se destruindo um pouco, mas o rapaz aí vai consertar. Né? Aquelas pessoas assim que né, querem morar, mas que já ouviram essa história? Não, o irmão dele já morou aqui uns dias, uns tempos, né? É, mas foi embora. É, aqui não faz medo a ninguém. Aqui tem as visões mesmo, mas é coisa que... do outro mundo mesmo. Como o senhor falou, as pessoas que já moraram aqui, que já morreram, que vêm visitar? Tem uma coisa aí, quando ele era vivo, que era o dono daqui, era um rapaz solteiro, era bem de vida. Ele, todo ele passava na minha casa, ele vinha mais pra cá. Mas tinha vezes que ele vinha só, e ficava aqui e fechava as portas. Eu tô achando que ele deixou algum dinheiro enterrado por aqui. Aí começou a visão, pode ser algum objeto enterrado, até que eu procuro, se eu vejo. Tesouro escondido? Pode ser um ouro, pode ser uma coisa qualquer que mostre esses movimentos, né? Então tá certo, o meu cinegrafista mostra aí a casa, como é que está a situação da casa, digamos assim. Quando a gente entra, eu, por exemplo, já me assustei. Quando a gente entra assim, dá um pouquinho de medo, dá um arrepio assim... Mas, né, você conheceu aí a famosa casa mal-assombrada que fica aqui no povoado Bom Jesus, é isso? Povoado Bom Jesus aqui no município de Lima Campos. Fazenda Magalhães, titulada Uma Casa Mal-Assombrada. Vocês conferiram agora. Quem quiser ficar por aqui, que fique, porque eu vou embora.